Batalha Mortal, Batalha de Kim.9 minutos de partida, acho que era menos mais. A Bruce tava tudo errada. Essas vídeos jogo dá. Nossa. Queria ter esse DC, né, mas tá foda. DC é uma das melhores DC que tem nesse jogo, cara. Fala assim, você pode fazer full dano físico, pode fazer dano mágico, dano físico, que dá certo tudo. Você pode fazer full dano físico que dá certo, full dano mágico que dá certo. Pode até fazer os dois juntos que dá certo com essa DC, porque ela faz dano físico e dano mágico. Essa DC é muito boa, essa DC, mano. Rouba jungle dos inimigos, fácil. Nossa, quase que eu fui pra merda aqui, nossa. Você sabia que não tem como você flechar quando o Odete tá fazendo um negócio, só dá pra você usar purificar. Não tem como você flechar, você vai ficar mobilizado do mesmo jeito. Se o Odete te paralisar com a segunda skill, você não sai com flash, você não sai. Você pode ter 500 flash, você não sai. Porque ela tá imobilizando você. Quando você flecha, você anda. Entendeu? É como se fosse um dash. Ela imobiliza, ou seja, você não pode deslocar do lugar. Acho que nem teletransporte você pode, você só pode usar purificar. Quem morreu? Eudora. Qual é o nome dessa Eudora? Clyde. Faz o primeiro skill, Grock. Meu Deus. Essa DC é boa, o problema é que ela não tem muito dano no começo, cara. Esse que é o problema. Também a DC com muito dano no começo. O cara é muito apelão.
Eu tô achando que a minha build tá errada. Tem que ser aquele outro item que eu tô pensando. Nossa, que é isso, velho? Sei lá como combater, fica ult. A ult nem dá dano, nem tem que ter recarga. A ult dá só finaliza. Ela dá muito tiro, cara, essa DC. É muito boa. É muito legal jogar com essa DC. Eu nem sabia jogar com ela. O cara rouba quando eu começo a fazer a turtle. Depois o cara vem falar: ah, por que tu roubou minha turtle? Fala sério, né, mano? Você fica roubando minha turtle direto. A turtle não tem dono, pra falar a verdade. Qualquer um fazendo tá ótimo. Sério? Eu tava focando aqui pra matar ela. Nossa. Tudo bem, ah. Bom que ela não gasta mana, né? Isso que é foda. Isso que deixa ela mais pelona. Calma que eu tô farmando. A Leslie dá muito dano. Mata ter isso, né? Tadinho deles. Será que esse pilão colocar dois itens de caçar da física e mágico? Interessante. Vou colocar dois itens de caçar, ver se dá certo. Física e mágico ao mesmo tempo pra ela. Será que ela farma rápido? Essa DC é boa, velho. Quase que deu um maniac. Nossa!
Robô. Nossa, que cagado. Mal e Karina. Gostei desse modo. Primeira vez que joguei esse modo. Não sou de dano físico. Ele não trocou a build, acho que ele, não, ele é novo nesse modo também. Costume, é assim mesmo.